Oi, moça. Oi! Aqui, ó. Olá a todos do canal de Dranconzinho. Oi, tem essa cachorra aqui, gente, ó. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Não sei se procede, tá? Apenas eu só recebi uma denúncia, entendeu? De uma vizinha aqui que disse que essa cachorra aqui fica mais ou menos uns 15 dias largada aqui nessa casa, tá? E como eu falei, né? Não sei, não tenho certeza se isso procede, mas o que ela alegou que essa cachorra fica mais ou menos 15 dias aqui presa nessa casa aqui, ó. Que os moradores dela saem e deixam ela sem comida. O endereço é isso aqui, ó. Tá? É Rua 1A, quadra 638, lote em setor Nordeste. Tá? Então, aí os pessoal da comida aqui, entendeu? Os moradores da comida pra essa cachorra. Joga comida pra ela, entendeu? Tá aqui, ó. Tá meio, ó, me estranhando com ele. E ali tem comida ali, ó. Tem bastante comida ali. Parece que alguém vem aqui, né? Dar comida pra ela. Não sei se é alguém que ficou responsável pra dar comida pra ela, ou se é os próprios donos da casa, né? Ou se, ó, se alguém joga, né? Mas tá aí, tá? Tá aqui, ó, mó não! Tava mansinha comigo agora, que eu vi, que eu botei a mão nela lá, usei ela. Assim mesmo, estranho, fica muito preso dentro, né? Então tá aí, gente, tá? Não sei se procede, né, a denúncia, né? Mas, né? É isso aí, tá bom? Quem souber do dono, ou se o dono aparecer aqui, tá? Se puder dar um argumento aqui, ver se essa denúncia procede ou não. Diz que fica mais ou menos 15 dias com a casa fechada e a cachorra fica aqui e os vizinhos têm que dar comida pra ela não morrer, tá? Isso aí.